É o vermelho mesmo, né? Pro Greivão. É. Tá, tem Draven lá, galho. Putz, esse galho vai quebrar as pernas, hein, mano. Mas let's go, né, mano? Fazer o quê? Vambora. Curte Rengar, Marquinhos. Mano, eu dou pra arma ban nele, mas aí o cara mostrou Rengar, eu não pude banir. E o nome dele é Rengar. Latino-americano. Ah, mano, pra que upar bolha, mano? Upa o E, que o slow que eu devo que eu desse no cara já ia matar ele. NA Nami, mano, papo reto, velho. Nami que começa de bolha é meme. Pois é, se ela upa o E e dá o N nós, o slow já matava o cara, 100%. Não dá muito slow o E, ele dá slow, não dá? Já é o suficiente, mano. O slow que fosse ali. Qualquer um, poderia ter dado 5% slow, já era o suficiente. Marco. Caramba, isso é um player, viu, velho? O cara deu lixe e ainda matou top, velho. Isso é um player, velho. Era pra ter feito 3 campos gank bot, velho. Calma aí, Nami, desse jeito você vai morrer. Que isso, velho? A Nami andando, vocês viu, velho? Mano! Que foi isso, velho? Nossa, fodeu, velho. O cara tem exaust ainda. Nossa, mano, ainda bem que eu não fiquei com medo. Ainda bem que o Lúcia não ficou com medo também, mano. E a gente jogou. E ainda bem que não tinha ward nesse mato. Se tivesse ward nesse mato, eu ia ter morrido no exaust. Não ia ter conseguido ganhar tempo. Eu entrei no mato pra ganhar tempo do exaust, tá ligado? Fido não faz mais dois campos? Não. Nenhum boneco consegue mais. Dá pra só ganhar tempo, né, agora. Salve Marquinhos, marido me desafiou a dar o resumo. Obrigada por alegrar os nossos dias. Oferece aquela roça pro Gustavo. Gustavo, mano. Receba, paizão, mano. O marido desafiou a esposa a renovar o sub, mano. Que da hora. Opa, mando salve da agonia. Consiste em ignorar totalmente esse sub e essa mensagem e não agradecer nem nada. Beijos, oh. Te amo. Beijoca. Mano, que flash catinguento foi esse, hein, mano? Que carniça que era essa que tava fedendo aqui, essa carniça, mano? Desse galho, carnicento. Galho carnicinha, mano. Salvando o cara, velho. Acho que eu vou roubar a wave inteira dele, velho. Tô aqui já, perder viagem não. Ah lá, nossa, ele vai ficar brabo, mano. Pior que isso aqui é troll, viu, galera? A Ari ia pelo menos pegar alguns minions, tá ligado? Eu roubei todos. Pedi FF na hora, nada. Ele é um cara forte, pô. Ele sabe que ele tá fedando, que o Greivão pegando recurso é bom. Ele tá ligado. Ele é um cara esperto. A miúda. Devia ter voltado o Insta. Caralho, ele matou. Tá vendo que esse boneco é estranho? Dá pra ir T2, hein, Rengar. Vamos nessa? T2, T2, hein. É um galho que vai apertar R aqui, por isso que eu tô indo embora, velho. Galho mid é foda, hein, velho. Tiamat, viu, galera? Tô testando uma build pra Graves, pra quem tá chegando agora. Vamos testar. Arizinhas gameplay. Olha lá, o auto-ataque do Graves funciona, a parada da Tiamat, tá ligado? As skills dele também. Bem legal, mano. Já gostei. O cara tem exaust, né, mano? Você fica baludo com esse seu exaust, né, parça? E não tem uma Ari pra descer aqui, mano. Cadê a porra da Ari, velho? MT bom se você tem amigos, o que complica um pouco pra nós, mas o jogo é lindo, mano, real. Caramba, que armadilha, hein, galera? Esse aqui foi uma prisão, uma armadilha, uma caixa, mano. Ó, beleza, esse cara tá sem nada, mano. Boa. Boa, Ari. Fez uma. Mano, é o real oficial, mano. O galho vai botar no meu cozinho, galera. Quando ele usar W e apertar E, é um tempo de suficiente de controle de grupo que eu morro se eu tomar. Se eu tomar, pode ver, as minhas duas mortes. Foi porque eu tomei o CC do galho. Eu tomei o controle de grupo dele. Peraí. Só deixa o like e um comentário logo abaixo. Aproveita e se inscreva. Ai. Esse menino aí tá meio desanimado.
Meu Deus, eu não pego o kill, velho. Nossa, Nami do céu, você conseguiu errar tudo, cara. Ainda vai morrer, velho. Olha o controle de grupo que eu falei do cara, que se eu tomar, fodeu. Vou tomar o CC do Gara e morrer, se liga. Por favor, não tem um ward aqui, velho. Ah, velho, os caras tá desanimados de jogar, mano. Calma, Rengar, não vai sozinho. Calma, Rengar. Calma, calma, joga no talento, deixa eles lá, nós tá caralto e é isso. Pode deixar eles na parte de baixo aí, mano, pode deixar eles lá. Barato que agora é levar tudo mid. Calma, não vai. É só deixar eles lá, mano. Não vai, família. Agora vai, o Rengar mata todo mundo. Boa. E eu vou levar a inib, que eu sou desses. Senta lá, não, Andrei, o Zedão. Senta lá um pouquinho. Puti, senta lá o cara. Aí, mano, eu vou embora que o cara quase me matou. Que é esse 30 na Hydra? É um stack, mano. Eu acho que eu ganho um vampirismo a cada stack. Eu não sei se ganha dano também. Gostosinho esse Graves de Hydra. Gostei também, velho. Hydra parece que tá baratinho de fazer. E o build path dela é bom, mano. Na CDR também, o item muito bom. Vai ser nerfado, viu? 100% essa Hydra, mano. Eu tô buildando ela pra Graves justamente porque tá quebrado. E porque eu quero testar também pra ver se funciona nele. Ó, o novo pistouro. Piu. Tô vivo! Dá pra ir Baron, mano, se o meu time quiser. Vamos aproveitar, velho. Aproveita e vem Baron, mano. Não precisa nem do Lúcia, mano. Nós faz Baron sem o Lúcia, velho. Só confia, eu não perco HP aqui não, mano. Tô com muito lifesteal. Ai, esse Smite voltou. E aí, Lúcia, tá gostando da partida, né? Ó o céu da Pen lá, ó, galera. Nossa, Nami, eu não vi você acertar uma ult até agora, velho. Eu juro pra vocês, eu não vi ela acertar uma ult até agora, velho. Alguém viu ela acertar uma ult? Sem maldade, velho. Eu não vi. Confesso que eu não vi. Pô, Draivão, aí você tá com a cara e a coragem, hein, mano, de achar que isso ia dar bom, velho. Dá um Ezinho em mim, Nami, uma vez aí, na hora que você vê o inagressivo, velho. Pra você ver o dano que eu vou dar nesses caras, velho. Olha lá, olha o dano que eu já dei no Zed. Olha o dano que eu dei no Zed, um Ezinho dela em mim. Pronto, morreu o cara, velho. É só ela apertar E em mim, só isso aí. Ele vai ver o dano que ela vai dar. Big beijo. Dá mais um negocinho aí, Nami. Curinha aqui, Nami. Nami? Não quer. Meu pulou esse god. Humilde. Reporta o Draven que usa script. Reporta Jace, feed intencional. X9 Jace. O que, reportar o Draven? Estão falando que o Draven é script? Será que era... Tá explicado, galera, que a Nami não acertava nada. O Draven é script, capa. Entre parênteses, contém ironia na minha fala. Quase, safado. E aí, safado, né? Ai, mano, não vai dar tempo de testar a DD, mano. Caramba, como eu queria testar essa build do Graves nova que eu fiz com DD, mano. Eu acho que eu não ia tomar mais dano, mano. Não ia. Por que não fez Glaive? Testando build nova, mano. Aí eu precisava de Gold, Eclipse e Tiamat, tá ligado? Deixa eu ver se até o Rengar fez esse item, mano. Ah, não fez. Quem fez do jogo? Foi só eu? Só eu, velho. Caramba, só eu fiz o novo item roubado, velho. Vambora então.